Ah, moço, aí durante o dia comigo. Tem grilo lá. E aí, Benizizão, como é que tá, meu parceiro? Oi, pô, como você colheu hoje meio-dia, ele falou, meu. Pois é, pô, eu tava até vendo, né? Porque aí ele até falou aqui a respeito daqui. Só que aqui no momento não tem vaga. Eu conheço muita gente aí. A tua parte lá mais é de entrada, controle de estoque, emissão de notas, essas coisas, né? Sai de mercadoria, essas coisas. Aí eu conheço muita gente. Aí eu vou até formalizar um curso. Essas coisas o cara pode esperar mesmo. Cara desenrolado aí tem um cara bom. Você tá te indicando, entendeu? Tá preparando algum bacana. Botando experiência aí que eu posso estar vendo com os amigos meus. Agora mesmo.
O devorador, valeu, meu brother. Segui a página, mano, é nóis. Filho, pegue lá pra sua mãe o controle. Leve. A mamãe, vai, leve. Mamãe, leve lá pra sua mãe. Leve. Então traga aqui pro pai, traga. Ah, é? Não faz um pau de bosta pra jogar. Cadê a bosta do metrô pra entrar, não? É. Já entrou já, velho. Já entrei, boca de jumento. Chamou de bosta. Ah, ele foi o Mabel que tinha saído. Falou que é ruim. Olha lá, falou que é ruim. É, você é um vascaíno aí, pô. E saco de estrume é a mesma coisa. Ô, Cleiton, não era eu não. Quem tava falando era o Levi, mas o Mabel aí dizendo, rapaz, ainda bem que o Cleiton tá aqui, só pra morrer. Você é o que leva o time aí, pô. Eu levo. É, vamos fé. Que diabo é isso, Cleiton? Eu que levo o time, mas pro inferno, todo mundo. Rapaz, nós passamos o papa todinho andando de carro, não teve um acidente, mas quando é o Cleiton, morre todo mundo só de uma vez só. Seu cu. Aí, ressurgente, aqui nós estamos fogo. É, o saque não vai de os quatro, pô, no saque. Mas não tem, tinha um saco quarteto, não tiraram, né? Tá no pé ainda a minha PP. Use esse tempo pra treinar. A gente vai mobilizar logo. Caralho! Você vai ver, eu vou chegar igual o Time Mania. Pega. Inimigo entrando na O. Oh, viu? Sem rede. Bora, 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 bora. Aê! Leu na mente. Leu na mente.
aí, porra, é a cal da vitória. Vamos começar essa aqui de vitória. É a cal da morte, é a cal manjada já. É a cal manjada? Vai vir boca de aê! Vai vir boca de jumento, vai entrar agora. Oi? Que bonitinho, todo mundo querendo a casa separada. Agora se dá pra todo mundo lutar de boa. Caixa munição, hein? Soltei aqui em cima aqui, viu? Dá pra pegar, soltar agora não. Ó, uma caixa de. Solta também. Cumprir os seus rastros. Tem uma equipe de fragmentação. É, cachorro. Pega um pato, Outra caixa aqui de placa aqui. Olha os cabalinhos. Rapaz, o aparentão de mano matou os caras. Sai da frente, viado. Ô, velho, que chute, viado. Aqui, ó. Já era. É o B3 aqui embaixo. Thank you.
zoado aí, mano? Fala aí, mano. Fala aí, mano. Fala aí, mano. Fala no cu de diabo é isso? Tá numa rave, é, menino? A gente tem dois empates aí, bacana. Mano, os sentimentos. Tá parado. Tem um monte aqui embaixo. Ô boi, abaixa um pouco aí. Deixa, rapaz, deixa rolar. Tá tomando um. Para aqui, vai ficar aí. Derrubei um. Ah, Mabel, um outro aí, cara. Porra. Não vi, não. Pega, Mabel. Rapaz, mas que bonequinha do inferno, viado. Porra. Derrubou um cara e o Mabel não marca o outro. Eu só tenho arma, não tá entrando pra ferrar, não. E é que ele mesmo marcou o cara lá, o cara tá ali e não foi olhando. Morre não, Mabel, morre não. Vou morrer, peraí, vou morrer, só falando vacina lá, vai ser otário. Morre não, Mabel. Morre não, Mabel. Oxi, o que adianta tu achar ele fazer alguma coisa?